gostar de uma cerveja. Ok. Mais uma. Ok. Já tá, tá, o volume está no máximo. Desculpem-me, vai ter que ser. Tatooine because of fucking course. The fight is done. We lost. Stay hidden. Ok, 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 ok. Vão-se foder. Eu já. Oh, mano. Ok, eu já sei. Esta música vai entrar e vou-me passar da cabeça. Isto é o pequeno Luke, by the way. Anyway. Stay hidden. The key. Isto é Phantom Menace, não é? To hunting Jedi. This patience. Is that a motherfucking Inquisitor? That's a motherfucking Inquisitor and that's a motherfucking Inquisitor in live action. Ok. Motherfucking Inquisitors. É Duel of Fates, não é? Yeah, é basicamente Qui-Gon Jinn e Obi-Wan contra o Darth Maul, certo? Tenho ideia. Anyway. Meter o Inquisitors, se metem o Darth Maul nesta merda, porque claramente não vão meter em filmes do Solo, porque não vão sair mais filmes do Solo, imagino eu. Eu passo. To hunting Jedi. This patience. Jedi cannot help what they are. Their compassion leaves a trail. The Jedi Code is like an itch. He cannot help it. Where is he? É, pois, é este cabrão. Eu estava-me a lembrar que era mesmo este cabrão por causa dos designs na testa. É o gajo que tem o sabre que está sempre a girar. Oh, caralho. Ok. Mas este gajo, tipo... Isto não é grande parte das cenas que já apareceram na série animada de Clone Wars? Rebels, ok. Darth Vader no fundo. Man. Fuck right off, dude. Come on, man. Yeah, that's pretty fucking hype. That's pretty fucking hype.